Ora viva Moçambique, olá mundo, sintam-se todos cumprimentados. Cá estamos para falar com um senhor que pouco aparece nas câmeras, mas muito faz pela nossa cultura. Afinal, quem representa a nossa cultura, vocês já sabem, estamos aí sempre a falar dele. Se não é Fred, é Aires. Se não é Aires, sou eu. Se não sou eu, é mais quem? É Angola inteira está a falar. Então, exatamente, estamos a falar do Iado. Então, alguém que faz com que a imagem do Iado sobressaia, a imagem do Iado cresça. Ei, senhor que está aqui ao nosso lado, eu em particular fiquei admirado quando descobrimos que ele também está aí a apoiar o Iado, porque é um senhor que faz muito pela nossa cultura, não só está aí no âmbito do esporto, política, tudo que tem a ver com a camada juvenil, esse senhor está, quem lá sabe também vai estar aqui no nosso programa, apoiar como deve ser, mas vamos saber com ele. Sinta-se à vontade, saúde pessoal, qual é o seu nome? Saúde, André. Estou aqui como o apoiante do agente, sou agente do Tio Iado. Vim aqui para mais dar força ao jovem. E ele tem temos uma saída, dizia, né? Uma saída não difícil, mas é uma saída pacífica. Vamos já na Nampula, na Cala, Montepoete, Nampula cidade, entre dias 27, 28 e 29. Como é que é trabalhar com o Iado? Trabalhar com o Iado, para mim, apesar que meu nome é Saúde, faz bem a saúde e alegria para o povo. Okay. Há muitas pessoas que às vezes se estressam, mas quando apanham o vídeo do Iado, esqueçam daqueles seus estresses e parece que nada aconteceu. Então, trabalhar com o Iado, para mim é uma motivação, é mais saúde, é mais alegria. E a nossa cultura cresce, né? Particularmente na nossa cidade de Lixinga, município de Lixinga. Isso é que é muito mais importante. Há quanto tempo trabalha com o Iado? Eu estou com o Iado, sem dizer como é que eu o Iado lhe conhecia. O Iado quase é meu sobrinho. Okay. Eu vi Iado a nascer, desculpa. Okay. Eu cresci junto, cresceu nas minhas mãos. Quase é meu sobrinho. É quase, então está a dizer que está com o Iado desde a sua infância. Desde a infância, conheci Iado ao seu um ano. Até hoje. E quando o Iado surge, vamos lá, vamos aqui especificar as coisas. Está com o Geraldo, desde criança, sim. Depois surge o Iado. Sim. Então, já, quer dizer, já está com duas figuras diferentes, Geraldo e Iado. Então, como é que é lidar com Iado, a pessoa atual? E é verdade, eu até dizia muito bem que ele chama-se o Geraldo Jorge Ngaundi, é o sobrinho, mas deixando na parte de família. O Iado, quando começou a crescer, começou a fazer suas brincadeiras, nós sempre motivamos, força, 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 até chegar onde ele está hoje. Okay. Foi também graças à nossa motivação. Hoje apareço como um agente do Iado, Iado como conhecido, Geraldo Jorge Ngaundi. Eu dizia muito bem que nunca vou deixar de apoiar, sou o Iado, já me vi, já estou no desporto bastante tempo, faço parte também, a parte da associação de futebol. Sou desportista e a cultura, às vezes já organizei festivais do lago. Quem me conhece, estou em todo lado a correr, sou um jovem, gosto de divertimento, estou na política, estou no desporto, estou na cultura, hoje estou com o Tio Iado. Os músicos da nossa cidade, da nossa província me conhecem, que já dei sempre a mão, o pouco que eu consigo, sempre com patrulho com jovem. E por isso que até alguns me chamam empresário de juventude. Não porque tenho dinheiro, não é aquilo, mas é aquela coisa. Por causa da força. Minha, né? Força, exatamente. O espírito de entrega, o espírito de divertimento. Ok. Há quem diga que Iado é alguém um pouco confuso, teimoso, brincalhão. Vamos aqui na primeira pessoa, o empresário que não só também é tio, conhece desde. Como é que é? Vamos lá, a postura de Iado assim, em casa. Vamos aprofundar um pouco lá. Em casa, como é que é, Iado? É teimoso? Como é que é? Exatamente, essa parte toca-me muito bem, porque Iado sempre foi brincalhão. Okay. E é a forma de ser. Hein? É o ético dele, não porque ele é nervoso e aquilo. Ele é muito brincalhão. Mas algumas pessoas podem perceber que ele é nervoso, mas de natureza ele sempre foi assim. Até que daquilo que ele é hoje, acho que mereceu, né? Mereceu, porque já vinha mostrando, tipo brincadeira, tipo gozos, exato, aquilo e mais aquilo. Hoje está aí o Tio Iado, já representa até não só a província do Inhaço, mas até Moçambique inteiro. Exatamente. Isso é que nos motiva, nós outros, eu convido também para quem gosta do Tio Iado. Não interessa quem fala bem, quem fala, exato, mal, porque nós queremos é a cultura crescer, particularmente a nossa província do Inhaço e município de Lixinga. Exatamente. Tio Saúde, estamos aqui a falar com alguém que pode parecer pouco, mas nós consideramos faz muito pela camada juvenil e não só também em particular para o Iado. Estamos aí, a maior parte das pessoas que admira o Iado
Quer dizer, tem todas as faixas etárias, desde crianças, jovens, até adultos. Mas as crianças, quando vê Ado, não suportam. Umas até choram. Quer dizer, são fãs incondicionais. Estamos a ir para 1 de junho. Será que o empresário tem alguma surpresa para as crianças da nossa província, da nossa cidade em particular? Eu acredito que todo aquele que sofre de alegria é uma criança. Okay. Porque a alegria faz bem, acredito, à saúde, faz bem à vida em geral. Então, o Triado não é só fã das crianças, o Triado é fã de até que algumas pessoas que sofreram de estresse, tensão, vendo o Triado, em vez de tomar comprimido, a pessoa recupera, começa a sorrir sozinho. Então, exato, tensão alta, até pode baixar, se for baixa, sobe um pouco e começa já. Okay, mas, então, dizia, mas assim, eu vou 1 de junho, ok? É 1 de junho, 1 de junho. Estou a parabenizar as crianças que vêm lá o nosso dia, né? Nós todos somos crianças, exato, somos crianças porque que nós saímos de lá, né? Somos adultos hoje, mas já é um dia que ninguém esquece. Exato. E quem já passou 1 de junho, é para todo mundo já passou 1 de junho. Então, eu acredito que o Triado há de surpreender um bom vídeo para as crianças que se fala sobre 1 de junho. Ok. Triado agora é uma figura muito, mas muito grande a nível provincial, a nível nacional, até ao nível dos Palop, né? Exatamente, no país que se fala a língua portuguesa, ele está lá a representar como deve ser. A questão é, há muitas figuras agora que querem o Iado nos vídeos, participação. Quanto ao cachê, como é que isto funciona? É diretamente com o boss, com o Iado, se alguém querer ligar agora? Qual é o número que pode interagir? Sim, quando alguém quer ligar para o tio Iado, mais ou menos sem falar com eu que sou agente, o número é 86614561. Agradecíamos que para quem tem boa bondade de ajudar para o nosso desenvolvimento da própria cultura da província do Nhassa, do município de Xinga, no geral, em Moçambique em geral, okay, agradecia que aparecer, não se hesita, não se aquilo, né? Então, se aparecem essas pessoas de boa vontade, estão de parabéns, nós vamos receber com duas mãos, okay, nós queremos sempre fazer crescer. Estamos aqui com o tio Iado, está ali o Afroquilos, quem conheceu o Afroquilos é o músico, né, do Afroquilos, ele é um produto, saiu das minhas mãos. Okay. O Afroquilos, se for a ver todos os discos que ele vem escrito ali, que ele lança desde até ontem, vem aí, boa saúde, agradecimento. Então, essa parte também, mais outras pessoas que deram mais apoio a ele, é bastão de parabéns, e não sou eu acredito que tem muita gente que apoia o tio Iado e o Afroquilos, mais outros músicos que não posso mencionar os nomes, exato, mas eles percebem que aquela figura é para alguma vez que seja o pequeno rebuçado, já dei. Ok, obrigado aqui, tio Saúl. Estamos aqui, estamos sim a conversar com um senhor, um jovem, porque não é tão senhor, não vamos aqui deixar ele crescer, né? Senão as manas começam a gazetar. É jovem, é? Tio Saúl é um dos senhores que muito faz pela nossa cultura, está a fazer por um jovem que muito sucesso está a criar. Bem disse aqui, semana de 27 a 28, agenda, a 29, né? Ok? 27 a 29, agenda super lotada, Nampula, vai aí na Cala, muito peixe, Nampula cidade, então, parabéns, muita força aí. Considerações finais, beijos e abraços, para quem quiser vídeos do Iado, fica à vontade, pai. Sim, parabéns, quem quiser vídeo do Iado, o contacto é este, também temos o... Quem precisar dos vídeos, é só questão de nos contactar, assim como um apoio, okay, e o tio Iado vem para dar alegria, exato, alegria social, okay, para todo mundo. Qual a mensagem que deixa para todos aqueles jovens que estão a correr atrás de seus sonhos? Eu deixo a mensagem que tenham mais força e não se desesperem, okay, exatamente. Assim foi a nossa conversa com este grande senhor aqui a representar a alegria total no seu todo, em particular ao tio Iado. Nós voltamos ainda para falar com o próprio Iado num desses nossos episódios, e não só, também vamos falar com o Afroquilos, que sempre estão juntos, né? Para não dizer gêmeos de pais diferentes. Até lá, beijo e abraço.